Buenas, gauchada. Sou Marcelo Weisgheimer. Este é o podcast Ao Trote Chasquei, trazendo para vocês mais uma lenda do Rio Grande do Sul. Um instante do seu tempo para falar sobre o nosso parceiro comercial. Se tu gosta de camping, aventura, arquearia, airsoft, o local certo é Venture Shop, onde encontra tudo para a sua aventura. Clique no link da inscrição do podcast e verifique as promoções, mas lembre-se sempre de respeitar a natureza e não maltratar animais. Hoje trago para vocês a lenda da Boitatá, do livro Lenda do Sul de Simões Lopes Neto. Durante uma grande chuva, onde o sol não surgiu por vários dias, a Boiguaçu se alimentou dos olhos dos animais, se tornando uma grande cobra de fogo, que corre pelos campos e de repente desaparece. E assim conta Blau Nunes, o vaquiano, a Boitatá. Tempo muito antigo, houve uma noite tão comprida que pareceu que nunca mais haveria luz do dia. Noite escura como breu, sem lume no céu, sem vento, sem serenada e sem rumores, sem cheiro dos pastos maduros, nem das flores da mataria. Os homens viveram abichornados na tristeza dura, e porque churrasco não havia, não mais sopravam labaredas nos fogões e passavam comendo canjica insossa. Os borralhos estavam se apagando e era preciso poupar os tições. Os olhos andavam tão enfarados da noite que ficavam parados horas e horas, olhando sem ver as brasas vermelhas do Ianduvai. As brasas somente porque as faíscas que alegram não saltavam por falta do sopro forte de bocas contentes. Naquela escuridão fechada, nenhum tapejara seria capaz de cruzar pelos trilhos do campo, nenhum flete crioulo teria faro, nem ouvido, nem vista para bater na querência. Até nem sorro daria no seu próprio rastro. E a noite velha ia andando e andando. Minto, no meio do escuro e do silêncio morto, de vez em quando, ora de uma banda, ora de outra, de vez em quando uma cantiga forte, de bicho vivente, furava o ar. Era o teutel ativo, que não dormia desde o entrar do último sol e que vigiava sempre, esperando a volta do sol novo, que devia vir e que tardava tanto já. Só o teutel, de vez em quando, cantava o seu quero-quero, tão claro, vindo de lá do fundo da escuridão e aguentando a esperança dos homens, amontoados no redor avermelhado das brasas. Fora disto, tudo mais era silêncio, e de movimento, então, nem nada. Minto, na última tarde em que houve sol, quando o sol ia descampando para o outro lado das cortilhas, rumo do minuano, e de onde sob a estrela d'alva, nessa última tarde, também desabou uma chuvarada tremenda. Foi uma manga d'água que levou um tempão a cair, e durou. Os campos foram inundados, as lagoas subiram e se largaram em fitas, coleando pelos tacuruzais e banhadas, que se juntaram todos num. Os passos cresceram e todo aquele peso d'água correu para as sangas e das sangas para os arroios, que ficaram bufando campo afora, afogando as canhadas, batendo no lombo das coxilhas. E nessas coroas é que ficou sendo o paradouro da animalada. Tudo misturado no assombro, que eram terneiros e pumas, dourada e potrilhos, perdizes e guaraxaís. Tudo amigo, de puro medo. E então,
nas copas dos butiás, vinham encostar-se bolos de formigas. As cobras se enroscavam na enrediça dos aguapés, e nas estivas do Santa Fé e das Tiriricas boiavam os ratões e outros miúdos. E como a água encheu todas as tocas, entrou também na toca da cobra grande, a Boiguaçu, que havia já muitas mãos de luas, dormia quieta, entanguida. Ela então acordou-se e saiu rabeando. Começou depois a mortandade dos bichos e a Boiguaçu pegou a comer as carniças. Mas só comia os olhos e nada mais. A água foi baixando, a carniça foi cada vez engrossando e a cada hora mais olhos a cobra grande comia. Cada bicho guarda no corpo o sumo do que comeu. A tambeira, que só come trevo maduro, dá no leite o cheiro doce do milho verde. O cerdo, que come carne de bagual, nem 20 alqueires de mandioca o limpam bem. E o socó tristonho e o biguá matreiro, até no sangue tem cheiro de pescado. Assim também nos homens, que até sem comer nada, dão nos olhos a cor de seus arrancos. O homem de olhos limpos é guapo e mão aberta. Cuidado com os vermelhos, mas cuidado com os amarelos, e toma tenência doble com os raiados e bastos. Assim foi também, mas de outro jeito, com a Boiguaçu, que tantos olhos comeu. Todos, tantos, que a cobra grande comeu guardavam, entranhado e luzindo, um rastilho da última luz que eles viram do último sol, antes da noite grande que caiu. E os olhos, tantos, com um pingo de luz, cada um, foram sendo devorados. No princípio, um punhado, ao depois, uma porção, depois, um bocadão, depois, como uma abraçada. E vai, como a Boiguaçu não tinha pelos como o boi, nem escamas como o dourado, nem penas como o avestruz, nem casca como o tatu, nem couro grosso como a anta. Vai, o seu corpo foi ficando transparente, clareado pelos milhos e luzinhas dos tantos olhos que foram esmagados dentro dele, deixando cada qual sua pequena réstia de luz. E vai, afinal, a Boiguaçu toda já era uma luzerna, um clarão sem chamas, já era um fogaréu azulado, de luz amarela e triste e fria, saída dos olhos que fora guardado neles quando ainda estavam vivos. Foi assim, e foi por isso que os homens, quando pela vez primeira viram a Boiguaçu tão demudada, não a conheceram mais. Não conheceram e julgando que era outra, muito outra, chamam-na desde então de Boitatá, cobra de fogo, Boitatá, a Boitatá. E muitas vezes a Boitatá rondou as rancherias, faminta, sempre que nem chimarrão. Era então que o Teutel cantava como bombeiro. E os homens, por curiosos, olhavam pasmados para aquele grande corpo de serpente, transparente, tatá e fogo, que media mais braças que 3 laços de conta e ia alumiando baçamente as carquejas. E depois choravam desatinados do perigo, pois as suas lágrimas também guardavam tanta ou mais luz que só os olhos e a Boitatá ainda cobiçava os olhos vivos dos homens, e já os das carniças a enfaravam. Mas, como dizia, na escuridão só avultava o clarão baço do corpo da Boitatá, e era por ela
que o Teotel cantava de vigia em todos os flancos da noite. Passado um tempo, a Boitatá morreu. De pura fraqueza morreu, porque os olhos comidos encheram-lhe o corpo, mas lhe não deram sustância, pois que substância não tem a luz que os olhos em si entranhada tiveram quando vivos. Depois de rebolar-se, rabiosa nos montes de carniça, sobre os couros pelados, sobre as carnes desfeitas, sobre as cabeleiras soltas, sobre as ossamentas desparramadas, o corpo dela desmanchou-se, também como coisa da terra que se estraga de vez. E foi então que a luz que estava presa se desatou por aí, e até pareceu coisa mandada. O sol apareceu de novo. Minto, apareceu sim, mas não veio de supetão. Primeiro foi-se adelgaçando o negrume, foram despontando as estrelas, e estas se foram sumindo no coloreado do céu. Depois foi sendo mais claro, e logo, na longura, começou a subir uma lista de luz. Depois, a metade de uma cambota de fogo. E já foi o sol que subiu, até vir a pino e descambar, como dantes, e desta feita, para igualar o dia e a noite, em metades para sempre. Tudo o que morre no mundo se junta à semente de onde nasceu, para nascer de novo. Só a luz da Boitatá ficou sozinha, nunca mais se juntou com a outra luz de que saiu. Anda sempre arisca e só, nos lugares onde, quanto mais carniça houve, mais se infesta. E no inverno, de entanguida, não aparece e dorme, talvez intocado. Mas de verão, depois da quentura dos mormaços, começa então o seu fadar. A Boitatá, toda enroscada como uma bola, tatá de fogo, empeça a correr o campo, coxilha abaixo, lomba acima, até que horas da noite. É um fogo amarelo e azulado, que não queima a macega seca, nem aquenta a água dos mananciais. E rola, gira, corre, corcoveia, e se despenca e arrebenta-se, apagado. E, quando o menos espera, aparece outra vez do mesmo jeito. Maldito desconjuro! Quem encontra a Boitatá pode até ficar cego. Quando alguém topa com ela, só tem 2 meios de se livrar: ou ficar parado, muito quieto, de olhos fechados, apertados e sem respirar, até ir-se ela embora. Ou, se anda a cavalo, desenrodilhar o laço, fazer uma armada grande e atirar-lhe em cima. E tocar a galope, trazendo o laço de arrasto, todo solto, até a ilhapa. A Boitatá vem acompanhando o ferro da argola, mas, de repente, batendo numa macega, toda se desmancha e vai esfarinhando a luz, para emulitar-se de novo, com vagar, na aragem que ajuda. Campeiro precatado, reponte o seu gado da querência da Boitatá. O pastiçal aí faz peste, tenho visto. Obrigado por ter escutado mais esse episódio. Espero que tenham gostado. Se inscreva, curta e compartilhe e comente. Podem enviar suas críticas e comentários pelo e-mail que consta na descrição do podcast. Todas serão bem-vindas. Se tiver alguma história relacionada ao Rio Grande do Sul, envie pelo e-mail e serão dados os créditos. Isso servirá para dar mais diversidade ao trabalho. Muito obrigado e que o Patrão Celestial abençoe a todos.